Bem-vindo, Peixes! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 28 de abril de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Olá, Peixes, alma linda e sensível. Hoje, o Cosmos convida você a reconhecer e abraçar as mudanças transformadoras que estão ao seu alcance. Agora é a hora de tomar decisões importantes que podem mudar sua vida para melhor. No entanto, é crucial que você deixe de lado qualquer hesitação ou medo. O universo garante que os resultados serão exatamente como você deseja, trazendo crescimento e abundância para a sua vida. Este dia é apresentado como uma oportunidade para despertar novas paixões e aventuras. A energia revitalizante destes inícios promete não só crescimento pessoal, mas também experiências enriquecedoras que irão moldar a sua percepção e permitir-lhe evoluir. Lembre-se de que cada passo que você dá em direção ao seu crescimento pessoal é um passo em direção à compreensão e à sabedoria adquiridas por meio de experiências valiosas. É essencial que você mantenha a energia equilibrada e focada. Não deixe que o excesso de análise ou esforço impeça de agir de acordo com sua verdade mais profunda. O segredo é cooperar com o universo, entendendo que nunca lhe será apresentado um desafio para o qual não esteja preparado. Confie que você está pronto para receber essas novas oportunidades. Hoje, defina claramente quem você é e o que deseja. Este foco claro influenciará poderosamente suas manifestações, alinhando você com seus verdadeiros desejos, como o carro novo que você começa a ver em todos os lugares depois de escolhê-lo. Esta é a magia de ter uma intenção clara e um sistema de ativação reticular focado. Em termos de relacionamentos, pode ser um dia significativo para fortalecer os laços existentes ou para encontrar um novo amor que ressoe profundamente em seu ser. A carta dos amantes sugere uma conexão significativa, alimentada por energia concentrada e criações nascidas do seu verdadeiro eu. Finalmente, mesmo que você enfrente incertezas ou dúvidas hoje, reconheça suas habilidades únicas e a necessidade do mundo de ouvir sua voz. Não subestime o seu dom só porque ele parece natural. O que é fácil para você pode não ser fácil para outros. Liberte-se de crenças limitantes e abrace plenamente o seu potencial. Peixes, este dia está cheio de potencial de crescimento, amor e realização pessoal. Mantenha seu coração e mente alinhados com suas aspirações mais elevadas. Confie nos seus instintos e permita que o seu coração guie o seu caminho para a verdadeira felicidade e realização. Brilhe com todo o seu esplendor e permita que o universo leve em direção aos seus sonhos mais queridos. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Página de Paus. Esta carta sugere que há uma pessoa em seu ambiente que é animada, aventureira e possivelmente um pouco inconstante em suas emoções. Para peixes solteiros, pode indicar a aparência de alguém que chama a atenção e gosta de liberdade e exploração. No entanto, esta pessoa pode não estar pronta para se comprometer seriamente, dado seu desejo de explorar e experimentar a vida plenamente. Página de Copas. Representa alguém com emoções puras e genuínas, mas também uma pessoa que sofreu danos emocionais no passado e por isso procede com cautela no amor. No contexto desta leitura, sugere a possibilidade de um novo interesse amoroso que, embora cauteloso, traz consigo emoções frescas e sinceras. Arcano de Touro e Sete de Ouros. O Arcano de Touro pode indicar a necessidade de paciência e mediação em assuntos relacionados a instituições ou estruturas estabelecidas, que podem estar ligadas a questões legais ou formais que afetam o relacionamento. O Sete de Ouros reforça essa necessidade de paciência, sugerindo que é hora de avaliar e refletir sobre os esforços e tempo investidos nos relacionamentos, instando você a considerar o que é mais valioso e onde deve concentrar suas energias. Dois de Paus. Esta carta encerra a leitura com uma nota de decisão e planejamento. Para peixes, isso pode significar que eles estão no ponto de tomar decisões significativas sobre onde querem que sua vida amorosa vá, considerando novas oportunidades ou direções. Em geral, para peixes, o dia de hoje representa uma oportunidade de introspecção e consideração de novas possibilidades na esfera amorosa.
É um bom momento para refletir sobre o que você realmente deseja em um relacionamento e como suas experiências passadas estão moldando suas decisões atuais. O anjo do romance encoraja você a assumir o controle e a se libertar de situações que não ressoam mais em você, permitindo que oportunidades novas e mais alinhadas para o amor entrem em sua vida. Lembre-se sempre de avançar em direção àquilo que ressoa com o seu eu autêntico e abandonar aquilo que não serve mais ao seu propósito ou felicidade. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, peixes, o universo está preparado para lhe trazer oportunidades de crescimento financeiro e fortuna. Este é o momento ideal para tomar decisões financeiras significativas, especialmente aquelas que podem mudar o seu futuro a longo prazo. A chave para maximizar essa energia é a confiança nas suas decisões e a eliminação de dúvidas e medos que podem estar impedindo seu progresso financeiro. Esta é uma excelente oportunidade para avaliar novos investimentos ou projetos empresariais. Esses inícios, carregados de energia positiva, não só prometem um retorno substancial, mas também uma expansão nos seus horizontes financeiros. Deixe sua intuição guiá-lo em direção às opções que ressoam com uma sensação de crescimento e possibilidade. Neste processo, é essencial que você mantenha um foco claro e uma mente equilibrada. Evite se espalhar em muitas direções. Concentre sua energia nos esforços que parecem mais promissores e alinhados com suas habilidades. Lembre-se de que a abundância geralmente segue a atenção concentrada e a ação intencional. Quanto à sorte, permanecer conectado visual e emocionalmente aos seus objetivos o ajudará a atrair essas oportunidades. Imagine que você está dirigindo o carro dos seus sonhos. Se você mantiver essa imagem em mente, começará a perceber oportunidades que antes ignorava. Confie que você está no caminho certo para a prosperidade. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 28 de abril são 44, 15, 26, 35, 24, 17. Amor diário. Peixes, no reino do amor, hoje é um dia potencialmente poderoso para os relacionamentos existentes e para o início de novas conexões românticas. A carta dos amantes em sua leitura simboliza um profundo vínculo emocional e espiritual que pode estar se formando ou se fortalecendo neste momento. Se você está em um relacionamento, este é um ótimo momento para aprofundar sua conexão, compartilhando suas esperanças, sonhos e aspirações com seu parceiro. Essa vulnerabilidade mútua pode levar seu relacionamento a um nível mais profundo de compreensão e amor. As energias de hoje favorecem a comunicação honesta e o crescimento conjunto. Para os solteiros, manter uma atitude aberta e esperançosa pode levá-lo a conhecer alguém especial que ressoa com sua essência e seus valores. O universo parece alinhado para lhe trazer encontros significativos, então preste atenção nas novas pessoas que entram em sua vida. Não importa a sua situação atual, o amor hoje exige que você permaneça fiel a si mesmo e aos desejos do seu coração. Ouça suas emoções e deixe-as guiá-lo em direção ao que você realmente deseja em um relacionamento. Essa abordagem sincera não só lhe trará felicidade, mas também atrairá aqueles que vibram na mesma frequência emocional que você. No trabalho. No trabalho, peixes, este dia o incentiva a seguir sua intuição e confiar em suas habilidades naturais. Qualquer projeto ou tarefa em que você se envolva hoje pode se beneficiar muito com sua abordagem criativa e original. Não hesite em tomar iniciativa em tarefas que você acha que estão alinhadas com suas verdadeiras paixões. É um excelente momento para colaborar com outras pessoas, especialmente se seus colegas compartilham sua visão e ética de trabalho. Estas colaborações podem não só ser frutíferas em termos de resultados, mas também podem ser fontes de inspiração e apoio mútuos. Lembre-se de que a energia coletiva pode ampliar seus próprios esforços. Se você está pensando em mudar de carreira ou expandir sua área de trabalho atual, agora é um bom momento para fazer planos concretos. A energia do dia incentiva novos começos e pode lhe proporcionar a clareza necessária para enxergar quais caminhos são mais promissores para o seu desenvolvimento profissional. No entanto, certifique-se de não se sobrecarregar. O equilíbrio entre ambição e bem-estar é crucial.
Reserve um tempo para discernir quais projetos realmente valem sua energia e quais podem ser demais, mesmo para alguém tão habilidoso quanto você. Priorize tarefas que o encham de energia e satisfação. Saúde. Felicidades para você, Peixes. Hoje é um dia para focar no equilíbrio e na harmonia entre mente, corpo e espírito. O alinhamento desses elementos é essencial para o seu bem-estar geral. Pratique atividades que promovam essa conexão, como meditação, yoga ou simplesmente passar um tempo na natureza. É importante que você ouça o seu corpo e responda às suas necessidades. Se você se sentir cansado, faça uma pausa. Se você se sentir energizado, use esse impulso para realizar atividades que você goste. Seu corpo tem uma maneira de lhe dizer o que precisa, e atender a esses sinais pode prevenir o esgotamento e promover uma saúde mais robusta. Considere também sua dieta e rotina de exercícios. Integrar alimentos nutritivos e manter um regime regular de exercícios pode fortalecer o corpo e a mente, dando-lhe energia para enfrentar os desafios diários com espírito positivo. Por fim, lembre-se de que a saúde emocional é tão importante quanto a saúde física. Fique perto de quem te apoia e te oferece energia positiva. Evite situações estressantes e pessoas que sugam sua energia. Seu bem-estar emocional é um pilar fundamental para manter sua saúde em ótimas condições. Família e amigos. Este dia também destaca a importância das relações familiares para você, Peixes. É um momento oportuno para estreitar os laços com seus entes queridos. A comunicação aberta e honesta pode resolver antigos mal-entendidos e promover um ambiente de apoio e amor em casa. Se você esteve distante ou desconectado de sua família, considere fazer um esforço consciente para se reconectar. Uma simples mensagem, telefonema ou visita pode fazer maravilhas para reparar e revitalizar relacionamentos. A família pode ser uma fonte de força e segurança, especialmente quando enfrentamos tempos de incerteza. Incentive os membros de sua família a compartilhar suas experiências e emoções. Estabelecer um espaço seguro de expressão pode ajudar todos a se sentirem valorizados e compreendidos. Esta profunda ligação emocional pode ser a chave para manter uma família unida e resiliente face aos desafios. Não esqueça de incluir momentos de alegria e diversão com sua família. Fazer atividades juntos, como brincadeiras, passeios ao ar livre ou projetos criativos, pode aumentar a harmonia e o afeto mútuo, fortalecendo os laços familiares no longo prazo. Compatibilidade. Peixes, hoje sua compatibilidade parece estar mais alinhada com signos de terra como Touro, Virgem e Capricórnio. Esses sinais podem oferecer a estabilidade e o suporte prático de que você precisa neste momento de mudança. Sua abordagem realista pode complementar sua natureza emocional e sonhadora, criando um equilíbrio benéfico nas relações pessoais e profissionais. No entanto, você também encontrará ressonância com signos de água como Câncer e Escorpião, que entendem sua profundidade emocional e podem compartilhar experiências espirituais ou criativas com você. Essa conexão emocional pode ser muito reconfortante e enriquecedora. Fique aberto às lições que esses sinais podem ensinar e considere como suas qualidades podem ajudá-lo a crescer. Interagir com vários signos pode oferecer diferentes perspectivas e enriquecer sua experiência de vida. Lembre-se que a compatibilidade pode variar dependendo da pessoa e da situação. Embora as estrelas possam lhe oferecer orientação, sua intuição e experiências pessoais são igualmente importantes ao avaliar as conexões com outras pessoas. Sua cor da sorte hoje. Sua cor de hoje é azul índigo. Essa cor não apenas acalma e centraliza, mas também estimula a intuição e a clareza mental, ajudando você a manter a comunicação a partir de um lugar de verdade e autenticidade. Use algo desta cor ou incorpore-o ao seu ambiente para melhorar seu foco e bem-estar emocional. A frase do dia. Confia no processo. Sua hora está chegando. Justamente quando for para ser, será. Esta frase ressoa especialmente em você hoje, Peixes. Isso lembra de ter fé que as coisas acontecerão em seu próprio tempo e que seus esforços e integridade levarão aos resultados que você deseja. Mantenha esta afirmação perto de seu coração ao longo do dia e deixe-a servir como um lembrete para manter sua paz e propósito claros. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.